No céu tem pão? Que dia, boiola! Vou me vestir. Nada. Para cá. Mas, Doc, antes você tem que tomar o... Antes... Eu não quero! Cala a boca! Ah, morre! Não! E posso comer... Não! Bosta! Deixe-os para outro momento. Você pode comer pão e um talo com pão... E um talo com mão, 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 e um talo com mão. Requeijão, requeijão, requeijão. Eu adoro. Requeijão. De frutas, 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 de frutas. Para mim, você pode tomar um bom copo de leite ou um gostoso suco de Que isso? Moderado. Calma, Doc. É melhor comer tudo de uma vez só. Agora sim. Tomando um bom café da manhã, posso fazer cocô! Com muita, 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 muita,